Fala pessoal, beleza? Fernando Rodrigo na área aqui novamente, trazendo mais um capítulo de Monster Boy. Beleza? Dessa vez nós é um leãozão aqui, ó. Vamos lá. No último capítulo a gente conversou com esse carinha aqui. E descobrimos que ele que bateu o navio, né? E matou toda a tripulação dele. Aí ele invocou. Ixi. Aí ele invocou o capitão dele, né? Pra encontrar ele, mas aí esse navio pirata tava atrás dele. Estavam atrás dele, né? Aí encontraram eles. Agora vamos ver o que pega aqui. Tá ok. Não tem nada não. Caramba, esses fantasmas é difícil de enxergar. Caramba. Foi metade da nossa vida. Parece que vai ser meio complicado. Moeda? Beleza, também indo bem. Pesados e pesares. Toma de volta. Ah, fala sério. Vamos tomar mais cuidado agora, vai. Caramba, você é chato, mano. Essa tela aqui. É.
fazer as coisas na calma. Acho que a melhor opção aqui é você mesmo. Vamos com o leão mesmo, vai. Acho que é o mais forte pelo jeito. Ah tá, nem tu me derruba. Fecha meu negócio. Ah, não. Caramba, tá complicado aqui, hein? Calma, Fernando. Vamos na calma. Certo. Vamos lá. Porque toda essa pressa, todas as coisas da pressa não dá certo. Ok. Passamos. Toma. Ah, caiu. Caiu. Não. Você vai ser melhor? Certo. Passar sem. Pronto, gostei assim. A espadinha de gelo é bem forte. Que é isso, mano? Ai, continua sem Fernando. Tá indo bem. Ufa, que alívio. Que parte chata, hein?
mentira. Entendi. Certo. Beleza. Bem elaborado. Beleza, que bom save point. Mano, que nave louco é esse? Estranho, onde? Lugar vazio, sem nada? Legal. Será que chegamos na cabine do capitão? Ah, ainda não. Beleza. Depois a gente vai enfrentar alguém. Uma alma jovem perambulando no meu navio deve estar com sorte. Estou aqui para lutar pelas almas do Capitão Morse e seus marujos. Deixe eles em paz. Eu vou adorar ver esses malditos vermes do mar limparem o meu covés até o fim dos tempos. E você, seu destino vai ser pior que a morte, verme imundo. Eita, David Jones. Nossa! Caramba!
difícil não. Foi difícil não. A não ser que seja. Olha, ele deixou para trás o cajado que usava para invocar seus servos. Caraca, por favor, me diz que esse navio capenga não está afundando. É, meu amigo, melhor você correr. Não vou conseguir sair daqui a tempo. Ei, marinheiro de água doce, você deu uma bela lição naquele corsário nefasto. Eu usaria esse cajado para sair daqui se fosse você. É só segurar quadrado até ele brilhar e então solte para abrir um portal. Boa, garoto. Entre aí você não, se você não quiser se tornar um dos homens da tripulação de Jones. Te vejo na praia. Legal. Pelas barbas, pensei que você já tinha virado comida de tubarão, mas sabia que você ia conseguir. Você tem nossa gratidão eterna, meu jovem. Faça o que o seu velho capitão disse, Percy. Ele merece isso. Sim, capitão. E adeus. Tome isso. Não sei pra que serve, mas o capitão disse que você ia precisar. Mais do que eu algum dia. Ele era um homem sábio. Uma chave. Legal. Chave do santuário. Você não sabe como Percy perseguiu essa chave, mas ela parece abrir o santuário do vilarejo de Lúvia. Valeu. E o que você vai fazer agora, Percy? Acho que é hora de encontrar uma mulher decente pra mim. O velho Percy não gosta de ficar solitário, sabe? Seria mais fácil se eu tivesse aquele bastão de teletransporte. Dá pra usar ele infinitamente para voltar pro meu vilarejo, saindo de qualquer lugar. Sério, maneiro, eu queria ter isso antes. Bom, a gente se vê. Que os ventos bons sobrem o seu favor na sua aventura. Minha profunda gratidão por sua ajuda. Espero que o presente que te dei sirva. Legal. Ah, que legal. Certo, e para onde a gente vai agora? Vamos pra cá. Oba! Ah, os tempos perdidos têm muitas armadilhas e segredos. Só alguém curioso como o professor Leverat e a escala explorados. Certo, vamos que a gente. Ai, vamos ver conversar com esse cara aqui. Faltam 13 ainda, caramba. E você, dá pra falar, esse santuário é tão antigo quanto o próprio vilarejo de Lúvia. Dizem que os santuários, que os antigos heróis oravam dentro dele para receber bênçãos em suas jornadas. Não entendo por que ficou fechado por tantos anos. Bem, daqui a pouco a gente vai aqui. Vamos ali. Oxi. Que isso? Toma aí então, cara. Será que a gente consegue subir aqui? Acho que agora dá, hein? Mm-hmm.
acho que eu já vim aqui. Ah, não. Aqui tem um pergaminho. Ah. Ah, legal. Fogo. E precisa de quantos? 19. E a gente só tem 15. É, não vai dar. Começar com essa mana aqui. Pelas barbas do Gaturno, você encontrou outro orbe. Não deixe o rei ver você dessa forma, senão ele vai ficar com inveja. Estamos um pouco mais perto de salvar meu tio e de transformar todos em volta ao normal. O que os registros dizem sobre o próximo orbe? Parece que você terá que explorar o vulcão ao noroeste do vilarejo. Um vulcão? Tô frito. Só se você mergulhar na lava fervente, então tenha cuidado. Né? Isso. Ah, entendi. É quando a barra de estamina enche. Beleza. Isso. Ok, um bracelete cintilante que dá sorte a quem usa, fazendo encontrar mais munições mágicas. Quem precisa de amor ou riqueza, não é? Esgotado. Ah, legal, dá pra gente
Ixi, apertei sem querer, velho. Algumas vezes fiz um... Ok. Já lemos sobre você. E vamos fazer a missão principal? Para de enrolar. Ah, deixei as luzes. Entendi. Ah, ok. Deixa os postes. Tá, vou deixar os postes ligados para ver o que acontece. Aqui tem um poste, tem outro poste. Eu nem sei onde liga esse aqui. Esse aí acho que foi, né, aqui embaixo. Tem aqui mais dois. Sabemos que dá para ver aqui, ó. Eita, você que era lá atrás que a gente ia usar essa chave?
tudo a ver, né? Acender uma vela. Também acho. Quem diz que não é porque não sabe o que tá falando. Eita! Na porta. Princesa do mar ali, igualzinho. Você não tem medo de altura, né? Escalhe a torre do vilarejo para chegar no vulcão, onde o próximo orbe deve estar. Torre. Então subi na torre. Vilarejo de Aérea. Aérea. Ok. Vamos ver o que nos fala. Elevador para Lúpia. Ok, você quem é? Salut. Tenho certeza que vieste admirar os equipamentos de gelo do nosso vilarejo. É o que tem de especial neles. Não me choca que você não saiba que equipamentos de gelo são a nova moda. Para apreciar tais obras de arte é preciso ter um pouco de, como dizer, fenestra. Ainda não sei o que eles têm de especial. Que vergonha eu sinto por você. Além de terem um aspecto magnífico, os equipamentos de gelo são úteis para explorar locais muito quentes. Era de se esperar que todos quisessem comprá-los, mas eu... Mas ao contrário, a maior das pessoas é tão mão de vaca, que tristeza. Certo. Oxi. Ali não sobe não, é? Acorda, meu filho. Oxi, meio dia já. Ah, sabe seu jogo? Então, ok. Ele tá indo ao contrário, é. Beleza, salvando o jogo. É, ainda não deve ser a hora, o momento certo. Pessoal estranho. Confiável e digna de qualquer cavaleiro. Melhor é para ganhar imunidade contra a confusão. Forjada de cristais raros, essa armadura conduz
Reduz todo o dano de fogo recebido. Ótimo para ambientes quentes. É, eu tô zerado. Esgotado. Tá, e pra onde a gente vai? A varinha já era. Ah, que sorte! Ah! Bota que permite correr nas nuvens. Botas maravilhosas concedem a leveza necessária para caminhar nas nuvens. Sabia, mano. Oxi. Como assim? Fernando. O cobre não tem. Que é isso, é o fogo? Ah,
pessoal x-bandido. Que isso, cara? Ah, caramba. Fala sério, mano. Ai, que desgrama. Caramba, que tela complicada, mano. O jogo tá ficando difícil, cara. Ufa, salvamos. Eita, lasqueira. Peixe vocal. Lascou, cara.
até que é uma boa morrer, né? O tanto de mole que a gente já tem. Tô achando ruim de morrer, não. Corre, meu. Porra, que bom que salvou. Caramba. Certo, deu para entender um pouco. Beleza, vamos continuar assim. Ah, tomara eu ter encontrado um bastão de teletransporte para poder escapar aqui. Parece que não deu tempo não, amigo. Eu tenho coisa lá pra cima. Vamos ver quem tá aqui. Raio, né? Ah, que alívio! Jim, que bom ver você. Tenho certeza que aquela espada de gelo teve bom uso. Você sabia que a habilidade de congelamento também funciona na catarata da lava? Ué, porque ali, sério? Que bom saber disso. Eu que te traz aqui, Jim, né? É legal, parede. Eu aviso se encontrar alguma coisa. Ah, tá bem. Ué, não tô com essa sala de gelo. Fala de gelo. Tá, e como é que eu faço? Deixa eu ver aqui. Acho que aqui ainda não é o momento, né?
Bem, pessoal, eu vou ficar nessa caminha por aqui. Posso ficar porque a gente passa mais essa tela direito, beleza? Fiquem com Deus, até mais. Fui!